Já entramos aqui no Sam's Club, a promoção que tá tendo desse abridor de vinho. Esse daqui é aquele elétrico que ele desce e sobe só pelo botãozinho. Tá por R$80. Agora é só ele também, né? Não é o kitzinho completo. E esses copinhos, mas achei bem frágilzinho. Inclusive, achei bem frágil. Deixa eu ver quanto é que ele tava. Não sei se é esse não, não é esse não. O preço nem tá aqui. Outra coisa que eu gosto aqui no Sam's, tem essas coisas aqui que você não acha em outro lugar. É carinho, mas pra quem gosta dessas coisas antigas, fica maluco com isso aqui. Minha mãe e meu pai mesmo, doida com um negócio desse. Perfeito. Lindo, lindo, lindo. Ainda tem entrada USB, ó. Não é tão antigo assim, né? Ele imita os antigos. Aí logo aqui na entrada tem também calças, calça da Levis, ó. Várias, essa daqui tá linda, essa cor. Muito, muito linda. Muito linda mesmo. Só que eu acho que aqui não tem vestiário, né? Então, meio que não dá pra experimentar. Tem essa cor, esse daqui eu acho que é bermuda masculina, azul marinho. Lindo. Vende várias coisas aqui. E aqui é a parte que as mamães ficam doidinhas, né? Que tem kit. Ou tem Carters. Ó, eu falando, ó, eu dona de casa falando de kit. Ó, pra isso, gente, que coisa mais fofinha. E aí os conjuntinhos são nessa faixa de preço aqui. Eu não sei comparado a Outlet se aqui tá caro ou barato. Mas tem muita coisinha fofa, muita coisinha linda aqui. Aí a versão de meninos. Isso aqui, gente, sem condições. Ai, meu Deus. Lindo demais, lindo. Tem muita coisa aqui pra criança. Muita. De esporte aqui também. Ó, inclusive, pra São João. Daqui a 2 meses, né? Ó. Esse azul tá lindo. Pra isso. Tá lindo, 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 lindo. E tem esse quadriculadozinho aqui, ó. Amei. E essas camisas, inclusive, estão na promoção. Por R$130, ó. O preço tá muito bom. Tem a listrada também, que tá linda. Aí eu amo vir nessa parte de eletros. Gente, essa batedeira aqui é tudo, né? Perfeita demais. Tá até na promoção, mas não tenho coragem de comprar por esse preço. Mas é muito linda. Se eu fizesse muito bolo, se eu trabalhasse com isso, inclusive, eu acho que eu compraria. Mas fora isso, não. E vocês já viram esse lançamento aqui da Oster? Ele é forno air fry. Funciona dos dois jeitos. Pra quem não tem forno, é perfeito, né? Porque compra um eletro só e tem os dois. E tá na promoção também. R$1.250. A Oster arrasou, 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 arrasou. Olha essa daqui eu não conhecia, não. Essa também é forno air fry, só que de outro modelo. Ah, você abre um lado, vai os dois. Sensacional. Gostei, muito bom. E vem vários acessóriozinhos. Várias bandejinhas. Ai, gostei. Que máximo. Gostei. Essa também, pelo visto, mesmo preço. R$249. Ó, essa vem, inclusive, com esse espetozinho aqui pra você girar o frango. Esse daqui dá pra você botar batata frita dentro, que ele vai fritando todos os lados. Ó. Mas, sei. Achei pequena. Impressão de que ela é pequena, melhor do que a minha. Mas acho que pode ser só impressão mesmo. Ela tá por R$800.
essa daqui. Ó, esse daqui é o purificador de água, o bebedouro, que eu quero muito comprar, porque ele é estreitozinho e vai dar no espaçozinho que eu tinha lá entre o armário e a janela. Porém, eu nunca experimentei água dela. Eu tenho muito medo dela sair com gosto de água de torneira, sabe? Porque tem purificadores que tem filtro, tudo direitinho, mas não tira aquele gosto de água de torneira. E aí eu queria experimentar antes de comprar. Mas, inclusive, acho que o preço aqui não está tão bom. Mas mesmo assim, não iria comprar hoje. Mas tenho muita vontade. Se alguém tiver desse bebedouro, me fala, por favor, se valeu a pena ou não. Esse daqui são saquinhos que eu já falei pra vocês, tá vendo? Os saquinhos zip que vocês podem colocar no congelador e tudo mais, com o que vocês quiserem. Não vaza líquido, porque ele tem o fecho duplo, então não vaza líquido nenhum. Então até polpa de maracujá, se vocês quiserem colocar aqui dentro, pode colocar que não vaza. Aí tem o grande, o médio e o pequeno. Aí vocês se atentam só às medidas, por exemplo... 17.7, tá vendo? Por 19.5. Esse daqui 26.8 por 27.9. Esse daqui é bem grandão. E é isso. Mas ótimo, ótimo, ótimo. Outra coisa diferente que tem aqui. No final dos corredores, às vezes, tem essas estantes, assim, com alguns itens que são últimas unidades ou tá perto de vencer. Tudo com preço mais em conta. Então dá pra você dar uma passadinha aqui e dar uma olhada se tem alguma coisa que você quer. Por exemplo, olha essa pipoca aqui, que legal. Ela tá por R$15,92. Ela era R$21, mas é porque tá próximo da validade, tá vendo? Vai vencer dia 24 desse mês já. Então, se não for consumir logo, não vale a pena. Olha esse aqui do Kinder, que já passou esse período da Páscoa, né? Ou do Natal. Aí, enfim, eles colocam aqui, você dá uma olhadinha. Se é alguma coisa que você quer, que você já vai consumir logo, dá uma olhadinha no preço. Ó, o Milka, por exemplo, ele tá partido, tá vendo? Então eles vendem mais barato. Tá saindo por R$30 esse grandão aqui. Os temperinhos. Tá saindo por R$37. Deixa eu ver o que foi que aconteceu. Não sei. Por que será? Ah, produto. Não. Produto sem devolução, sem troca. Ah, falta uma unidade, tá vendo? Então, em vez de pegar o kit completo, vai vir faltando um. Por isso que tá esse preço. E é isso, gente. Aí é só vasculhar aqui. Se tiver alguma coisa que a pessoa gosta, tá ótimo, a pessoa dá sorte. Embalagem variada. Acabou. Ó, o Lindt. Ele tá quanto? Tá R$40, perto da validade, dia 18. M&M's, vence dia 25. Finalmente achei Letíssimo integral na garrafinha. Eu tava achando só no saquinho. Aí vou aproveitar pra pegar logo, porque lá em casa só tem um saquinho agora. Hoje tá tendo promoção também desses cabides de madeira, 16 por R$70 praticamente. Não tenho noção se tá realmente barato, mas eu não gosto muito desse de madeira. Eu acho que ele ocupa muito espaço e acho muito pesado. Não sei, eu acho que seria uma modalidade que eu não teria. Mas também pra quem mora em lugar de praia, essas coisas, eu acho que é uma ótima opção, né? Apesar de que o de plástico, eu acho que atenderia melhor. Outra coisa que eu amo aqui é essa variedade de queijos. Gente, é uma infinidade. Tem desse lado aqui e do outro lado. Tem outras coisas diferentes. Tem de tudo. Esse queijo aqui, búfala, é uma delícia, perfeito, perfeito, perfeito. Esse daqui aberto para poder fazer a manta, para poder fazer mesa posta. Ai, gente, dá para fazer tanta coisa com isso aqui que vocês não têm noção. Eu fico doida para quem gosta de queijo, isso aqui é uma loucura. É como ir naquelas casas de Minas, sabe, que tem um bocado de coisinha. Tem tudo quanto é tipo de queijo, ainda tem o outro lado. Perfeito. Aqui tem essa sensação também de mix de sementes, essas coisas. Então tem de vários tipos. Você consegue comprar um pacote só com castanha do Pará. Tem outro pacote que ele vem todo misturado
Não sei se tá aqui, eu acho que tá do outro lado. Vou tentar achar. Mas, ó, é muita coisa diferente aqui, ó. Que você não vai achar em outro mercado, de jeito nenhum. Tanto que eu me sinto fora, sabe? Daqui do Brasil é bem diferente. Cadê o que eu tô procurando? Ah, esse aqui, ó. Esse, tá vendo? Tem uma mistura legal. Uva passas, amêndoa, castanha de caju, nozes, avelã. Muita coisa. Aí tem só damasco. Esse daqui a gente já acha mais fácil, né? Só damasco, só ameixa. Esse daqui são nozes. Só que o preço é meio salgadinho, tá vendo? Um quilo vem R$ 80 na promoção. Esse outro aqui, que é a marca Raiz Bem, tá de R$ 90 um quilo. E aí vai. E aqui é assim, ó. Tem a parte das frutas aqui que vocês estão vendo. Aí lá tem peixes e tudo mais. Nesse freezer aqui são carnes, aqui vem hortifruti, aqui vem os iogurtes e os congelados. Aí tem os salgados, do lado de lá tem os sucos, hambúrguer, enfim. É bem grandão aqui e tem de tudo. Final de semana normalmente tem mais promoções do que durante a semana. Então vocês deixam pra vir mais final de semana. Meu Deus, eu não acredito! Passei aqui ontem, não tinha. Ó, pra isso. Eu amo isso aqui, gente. Amo, amo, amo. Aí, ó, as promoções. Deixa eu mostrar pra vocês. Os requeijões. Tá vendo? De 500 gramas. O preço, muito bom. Esse é da marca Miller's Mark. Esse da Vigor. E esse da Catupiry. Todos com preço muito bom. Tanto o light quanto o tradicional. Sensacional. O preço, muito bom. Muito bom. Passar aqui de perto. Pra vocês irem olhando. A burrata, tá vendo? Também tá na promoção por R$ 25. Manteiga daqui do Sans por R$ 25 também, de 500 gramas. Pegar o meu pão de queijo favorito, que é o da Catupiry. Amo, amo, amo. Ele é recheado com Catupiry, tá vendo? Delicioso, gente. Perfeito. Aí, claro que eu vou aproveitar para pegar também. Aí eu vou pegar o tradicional e o light. Pegar o limonade que a gente gosta. A cor desse tá diferente. Tô achando estranho. Tá estranha a cor, não tá? Tá meio escuro esse, a validade. Mês 9. Ai, tomara que não tenha mudado a fórmula. Pegou um hamburguinho. Esse daqui é uma delícia de fraldinha. Perfeito. Vem dois aqui dentro. Só que termina que eu não aguento comer um todo. Eu como minha outra metade. Vou pegar esse daqui para experimentar. Ó, de frutas vermelhas. Tem de mirtilo, de framboesa, de amora, de morango. Mas eu vou pegar esse que é o mixzinho. Aí ele tá, o mix. Tá por R$ 19. A gente vai pegar a manteiguinha aqui também, que nunca mais a gente pegou. Tem com sal e sem sal. Depois dei uma lida sobre ela. É uma manteiga mais saudável, sabe? Melhor do que aquelas outras que a gente consome. Depois eu explico um pouquinho melhor sobre ela. Ela não é baratinha, mas pelo menos hoje está na promoção e se usa bem pouquinho dela. Então esse potinho rende bastante. Deixa eu mostrar logo para vocês aqui, ó. Ela é pura, tá vendo? Extraída da manteiga fresca. Então, a manteiga que a gente consome, ela não é tão pura quanto essa daqui. Ela é extraída da manteiga que a gente costuma consumir. Então, até ômega, ela tem vitaminas, essas coisas. Então, por isso que a gente pega dessa. Oi, gente. Fico babando nesse aqui, ó. Tá na promoção. R$ 500 o jogo de algodão egípcio. É quase R$ 900 um jogo desse daqui. Mas, meu Deus do céu. Perfeito, perfeito. O toque dele é sensacional. Aí só tem esse branco e essa cor aqui. O cinza que eu acho lindo, não tem mais. Só por isso, né, gente? Só por isso, porque não tem o cinza. Só por isso que eu não vou levar. Mas voltando pro foco, a gente veio pegar esse protetor de colchão aqui. Porque o nosso colchão tá esfarelando. Depois eu vou mostrar pra vocês. O nosso colchão não, a nossa capa está esfarelando, a parte impermeável de baixo. Tá descascando toda, porque já tem 4 anos, né, que a gente tá com ela. Aí a gente veio pegar essa daqui, que também é impermeável e é até mais grossinha.
E achei aqui também esse jogo de copas. Vou pegar esse aqui, esse azul. Tá lindo demais, gente. Olha esse aqui. Ainda tem o quadriculadinho aqui atrás, ó. Lindo, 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 lindo. Macio. Ele é 100% algodão. Gente, muito lindo. Verde, azul marinho, o begezinho e o cinza. Ai, meu Deus, mas eu acho que eu vou levar o azul marinho, que vai dar um destaquezinho na minha cozinha, sabe? E aí, gente, que cor? Acho que vai ser o azul mesmo. E em casa eu mostro qual foi que eu decidi, mas agora eu tô na dúvida. Aí sabe o que é engraçado? A gente já tava no caixa. Aí Anderson viu o cara com essa lixeira automática. Aí a gente lembrou que a nossa, a tampa quebrou, não tava subindo mais automática. Ele, bora lá ver, deve ser baratinho. Quando chega aqui, a menorzinha 134 e a maiorzinha de 12 litros 270. Ele é, nem é tão baratinho assim, né? Mas tá apaixonado pela lixeira, porque essa é menor do que o que a gente tinha. E nosso banheiro é muito pequenininho, né? Então eu acho que ele vai ficar ainda melhor lá no espaço. Mas, gente, sério, a gente se apaixonou. Ela é bem robusta. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Ela é bem robusta, essa parte aqui, ó. Ajuda aqui, meu, por favor. Ah, aqui, ó. Tá vendo? O material dela é muito bom. Só que essa é a pilha. Ó, a parte de dentro. Como é que é? E ela não faz barulho quando sobe, ó. É bem silenciosa, bem silenciosa. É porque aqui tá sem pilha, né? Então não tá pegando pelo sensor. Mas aqui quando passa a mão, ela abre. E aí, meu Deus do céu. Então decidiu o que vai levar, é? Já pegou até o saco. Então bora, né? Meu Deus. Foi uma vinda tão despretensiosa, deu nisso aqui. Isso que dá olhar a compra dos outros no caixa. Mas ver o que a gente tava precisando mesmo. A nossa tava fazendo a gente passar raiva já. Deixa eu fechar. E a nossa lixeira da cozinha é essa daqui, ó. De 40 litros, que é 20 de cada lado. É dessa, né, amor? Ou é muito parecida com essa? Pelo menos o modelo dela é igualzinho. Igualzinho, igualzinho. Só o pedal que eu tô achando um pouquinho diferente. É modelo mais novo porque já tem, tá vendo? É. Computador. Ah, esse é o Então, tá modelo mais mais novo. novo. Mas assim, olhando, parece muito com a nossa. Ela tá a R$ 500. A gente comprou bem mais barata também, viu? Comprou por esse valor, não, bem mais barato. Mas agora tem o fixador para botar para prender o saco. É. No geral, acho que ainda prefiro a minha, já que eu paguei mais barato. Vou abrir, já cheguei ansiosa. Vou abrir, vou colocar para lavar. Ele é da marca de lá do Santos, tá vendo? Vem 8, eu achei que o preço estava bom e achei bem lindinho. Tinha um outro que dizia que era super absorvente, mas esse daqui eu achei macio, acho que vai absorver legal também e achei mais bonito. Então acho que foi uma boa escolha. Vou abrir para lavar. Ó, uma coisa que eu percebi, quando a gente passa a mão, ele acende essas luzes. E aí, quando ele vai fechar, ele começa a apagar as luzes aos poucos. E aí, quando essa última apaga aqui, ele fecha. Ó, vou ver. Tá tudo acesa, tá vendo? Aí ele começa a apagar, ó. Aí vai fechar. Pronto! Gostei. Ó, a lixeira tava bem aqui nesse canto, que era a nossa, perto da nossa passagem aqui, né? Aí eu fui e resolvi colocar ali do lado do vaso. Aí ela fica bem escondidinha ali, tá vendo? Bem discretazinha. E por ela ser estreitinha, ficou ótimo. Ótimo, ótimo. Ainda dá pra deixar o
limpador de vaso ali do lado. Ficou perfeito. E a passagem aqui fica livre. Gente, eu acabei de tirar o meu protetor de cama. E olha como ele estava todo esfarelado por baixo. Terrível. Coloquei ele até aqui assim. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ele estava por baixo. Que essa parte do plástico impermeável, olha pra aqui o que aconteceu. Esfarelou todinho. Todinho, todinho, todinho. E aí começou a soltar isso aqui na cama. É mole? Thank you.